Bem, e como não podemos perder muito tempo, vamos acompanhar aqui o jogo entre os Imperial e os Hexagon, os outros Hexagon, porque os Hexagon de Rubenix já estão apurados, juntamente com os devs, para o Close Qualifier que vai acontecer nos dias 9 e 10 de setembro, portanto, no próximo fim de semana, ok? Vamos acompanhar então aqui estes Hexagon contra os Imperial, Hexagon que alinham com o Watson Stadodo. PNR Riz e o Show, a equipa dos Imperial que alinha com WNB, da King, com Shurim, Chunky, Frazen e Stuck. Começa melhor a equipa dos Hexagon vencendo o Pistol. Sejam bem-vindos mais uma vez à Mosh LP Go. Meu nome é Chester e espero que se divirtam muito. Estamos a acompanhar o último jogo deste primeiro dia deste Open Qualifier. Amanhã estaremos de volta a partir das 2h30, 2h40 para o segundo Open Qualifier, ok? Portanto, quem não está inscrito ou quem já perdeu, volta a inscrever-se no segundo Open Qualifier. Temos aqui as quatro prováveis melhores equipas a serem já apuradas. Portanto, amanhã vai haver mais probabilidades para vocês. Inscrevam-se que com certeza terão a vossa oportunidade. Conseguem o plant ainda assim os Imperial. Fica aqui numa situação de 2 para 3. Acerta o headshot, mas não finaliza o Riz. Vai ser feito o defuse e vai ser colocado o segundo ponto no marcador por parte da equipa dos Hexagon. Começa melhor assim, 2-0 versus estes Imperial. Mais um round e mais um eco para a equipa dos Imperial. Apenas ali há umas PES 250. Podem fazer alguns tragos ainda assim. Aliás, já fizeram alguns tragos ainda assim. O Show já perdeu ali a sua arma. Agora vão tentando dominar ali a região do B os jogadores terroristas. Dos Imperial. Começa a cair o spam. Obviamente ninguém se mexe. Agora sim a execução para o bombsite do B. Mas os jogadores dos Hexagon receberem muito bem este avanço. Vão conseguindo fazer as kills sucessivas e provavelmente o defuse, vamos ver. É isso que vai acontecer, aparentemente. Mais um round para os Hexagon, ainda assim conseguiram o plant da equipa dos Imperial 3-0. Dois jogadores ali pela região do Backel e um aqui pela Main. Frozen, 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 não é? Frozen, na Main do A. Enquanto isso, o Shurin vai tentando soltar algumas balas aqui no meio da smoke, tentando encontrar ali alguém, mas para já não encontra. O avanço do Watson pode ser perigoso. Muito bem, ali com a mira cravadíssima na cabeça, o Watson finaliza ali o Frazer.
enquanto isso, Shurin também já sabe que está ali um jogador na região do Bekele. Aqui no Pop Dog é o The King quem vai tentando ali apanhar alguém fora de posição. Watson já recuperou uma capa. Olha aqui o show a poder surpreender demais. E vai mesmo surpreender ali aquela posição. O Stoke finaliza-o e sai na vantagem 5 para 3. A King agora aqui em direção ao Pop Dog vai descendo as escadas lentamente. Shuri não consegue encontrar ninguém aqui na região do Bekele. Já foi tão bem spotado. Bem jogado agora aqui pelo WNB da King. Finaliza ali o Watson. Watson. Mas muito bem o Riz. Agora ali a finalizar dois jogadores. Deixa isto num 4 para 1. O último jogador vivo é o Shurin. Shurin não terá muito o que fazer. Exatamente, sem tempo. Guarda apenas a sua capa. 4-0 para o Zex agora. Já vai fazendo ali alguns estragos o Stadodo com a sua AWP ali na região do Bekele. Enquanto isso, o Freizen alinha ali uma smoke para o A. Saem as smokes em direção ao Bekele, precisamente. E aqui no Pop Dog é a Riz quem finaliza o primeiro. Em cima aqui do vagão cinzento, Watson finaliza mais um. Shurin tenta trazer de volta, finalizando o PNR. Vem já dar aqui o apoio ao Stadodo, que se encontra aqui no Bekele. Finaliza o Watson ali o Chunky. Obviamente com o apoio de Stadodo, que já o tinha furado. E agora é Shurin. Mais uma vez o último jogador vivo. Uma capa, 15 de HP, vida complicada contra 4. Cinco segundos para jogar, encaixa um headshot aqui, o Riz finaliza o Shurin e é mais um round para os Hexagon 5-0. Mas tu estás a ver mal as cenas, man. Eu acho que os golds até deviam vir. Até os pratas quisessem, desde que juntassem 5. É uma experiência, meu. Imagina que eles apanham os Hexagon, apanham os Panthers, apanham os Devs, apanham qualquer uma destas equipas. É uma experiência para eles. É pá, vão levar um rape, sim, provavelmente sim. Vão conseguir fazer algo aquilo, não sei. Mas o que é certo é que é uma experiência brutal para eles. Portanto, eu acho é que as pessoas deviam aproveitar mais as experiências e não tanto... Olha, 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 olha o Chunky ali a pedir um VAC ban pela Smoke. Finaliza ali o Riz, 3 para 3, Afterplant. Tem que trabalhar no retake PNR aqui a ser spotado pelo Chunky. Chunky é quem vai resolvendo o round. Watson aqui, AWP, aparece o primeiro, finaliza-o. Vai finalizar o segundo, grande puxada do Watson. Vai finalizar ali quase o terceiro jogador. Não vai dar. Stoke é quem finaliza o Watson. Primeiro round para a equipa dos Imperial, 5 a 1 no marcador. Ai, não foste tu, quem é que disse?
Ah, desculpa, desculpa, foi o Dani, foi o Dani. Foi o Dani, desculpa, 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 Fischer. Desculpa, desculpa, meu. Não, tu também achas muito bem. Eu também acho muito bem, meu. Qual é o problema? Eu jogo mal que dói. Se eu não fosse comentador, se calhar até estava a participar neste qualificador, meu. Qual era o problema? Eu levava um rei? Pois levava, meu. Fazia 0 kills, com certeza poderia fazer 0 kills. Mas ao menos divertia-me e vinha jogar com os melhores jogadores portugueses. Percebes? E com certeza alguma coisa eu iria aprender aqui. Alguma lição. Quero o comando Scrappy. Vou criar e amanhã já temos. O comando Scrappy. E vai dizer assim: o Scrappy é o backstager mais espetacular do mundo. As pessoas carregam e aquilo tem um contador. Uma vez, duas vezes. Ou é melhor, o Scrappy já foi o backstager mais espetacular do mundo. Uma vez, duas vezes, três. Eu acho que é a melhor forma de parabenizar o Scrappy. Bem, vamos para o jogo. O último jogo desta tarde de Counter-Strike. Que já vai longa, pelo menos para a minha voz. Já vamos com quase 4 horas de transmissão. Entretanto, apuradas já estão a equipa dos Hexagon CM. Que é a equipa do Rubenix e companhia. Já está também apurada a equipa dos Devs, ok? Falta apurar-se ou os Panthers ou os FTW Evo. Ou, e também estes Imperial ou os outros Hexagon. Vamos ver quem é que se apura. A primeira kill já foi feita. 4 para 3. Porque as duas kills que aconteceram. Aliás, agora 3 para 3. Shurir. Segura ali muito bem o dedo, o Riz, e consegue finalizar dois. Agora Frazen da AWP leva mais um, 2 para 1. Tem a bomba drop ali no comboio. Mas atenção aqui à posição de PNR. Vai finalizar e muito bem o Frazen. Apanha aquela AWP ali, com certeza para dropar para o Stadodo. 6-1. E agora não caíram naqueles fakes nem naquelas jogadas dos Imperial. Os Hexagon 6-1 no marcador. Só aumenta, ou tenta só aumentar a vantagem e os Hexagon para se qualificarem. Portanto, quem vencer este jogo vai ficar qualificado para a próxima fase. É verdade, o número 2 pode ser o craque da manhã. Isso é verdade. O BSK sempre também com o timing perfeito. Sempre com o timing perfeito. Com o comentário acertado na hora certa. Muito bem, fixe, muito bem. Olha já agora o WNP ali a conseguir a primeira finalização. Tenta-se dar todo o Watson trazer de volta de AWP. Stoke e Chunky são quem vão abrindo o bombsite do A. Bomba plantada 4 para 1. Dida extremamente difícil para o Stadodo. Vai ser finalizado pelo Shurid. E é mais um round para os Imperial. Aceleraram em direção ao A. Deu resultado. Apanharam a equipa do Hexagon ainda a caminho das suas posições. 7-2 no marcador. Exato, VSK. Faz uma equipa para amanhã. Convido ao K, se faz favor. Eu pagava. Pagava para ver esse gajo jogar, mano. Pagava. Olha, mais uma vez o avanço rápido em direção ao A. Vamos ver se funciona mais uma vez. Para já vai meio que não funcionando. Mas atenção aqui, Chunky. Boa bala agora do Chunky. 3 para 1. Afinal, está low HP. Vai ser finalizado aqui pelo Show. E 8-2 no marcador. Também têm que perceber estes amigos aqui dos Imperial. Têm que entender uma coisa. Fazem uma vez, corre bem. Pá. Deixam passar 2 ou 3 rounds e voltam a fazer o mesmo. Logo, logo a seguir, correr bem é difícil. Posso ser coach, capa? Se create a show, né? Boa tarde, MG. Não, não. VSK, tens que jogar, meu. Apenas 100, mano. Este capa é lixado. Olha ali no Pop Dog. É Riz quem finaliza o WNB. Olha que perigoso, muito perigoso. Ali para o Stadodo. Sai muito maltratado. 11 de HP. Frazen vem ainda aqui em direção à main.
Muito bem, o Riz passa sem entender nada. Chorin. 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 A gente estava na tua câmara, Chorin. O que é isso? O que foi isso, Chorin? Então, rapaz. Foi com entusiasmo que continuaste a disparar e depois mataste o gajo, meu. Enfim. Bem, 2 para 2. Está do mais para morto do que para vivo. Ainda assim, o low HP conta para os 4. Vamos ver quem finaliza quem. PNR finaliza o primeiro. Agora, 1 para 1. PNR, não sei se viu ali o jogador a passar. Viu, sim, senhor. Crava a mira. Finaliza o Shurin. 9-2 no marcador. Aí o Watson é tóxico, gajo, pá. Até dói. Isto na net é uma vontade. Alguém clipou. O rapaz pôs-se nervoso e deixou o dedo no rato. Não sejam assim, cara. O rapaz pôs-se nervoso, deixou o dedo no rato e... Vocês estão bem, pá. 9-2. Joga melhor a equipa dos Hexagon. Segura ali o dedo do WNB. Há alguma dificuldade, mas finaliza o Riz. Já começa melhor a equipa terrorista. Alinha aqui a smoke o Chunky. A execução aparentemente vai ser para o A. Atenção, pode surpreender aqui o show. Leva ao primeiro, mas não consegue levar mais nenhum. Dá pouco dano nos outros dois jogadores. A entrada é no A. Oh, e muito bem ali o PNR com uma excelente. Muito bem. O game sense deste PNR é brutal. Está todo surpreendente pelas costas. Finaliza os últimos dois jogadores. 10-2 no marcador. E vem jogando muito bem estes eggs agora. Está a ganhar 9-2 e consegue dar rage aos adversários. Assim está bem. Assim vale a pena. Game sense, Chester. É verdade. Game sense. Coisa que eu não tenho. Não tenho. Não tenho game sense. Não, nem sei o que é que isso quer dizer. Nem game, nem sense. Portanto, não tentem falar comigo em inglês, que eu sou péssimo no espanhol. Bem, mais um round. E agora a equipa dos Imperial aqui. P250 em Rist para tentar surpreender no close range. Vamos ver. A smoke está colocada, mas recebe uma molotov de volta, ou uma incendiária, porque é o CT que a manda, portanto, uma incendiária de volta. Portanto, toda aquela intenção espetacular de passar para o bombsite não correu nada bem. Ainda assim, eles vão tentando. Show leva ao primeiro, está todo, leva ao segundo, o terceiro, não leva ao quarto. Leva agora ao quarto, leva ao quinto e não fosse a vir uma kill para um companheiro de equipa, Stadot teria feito isso. Portanto, 4 kills para o Stadot neste round, importante para ele. 11-2. 14º round que vai começar agora. Oh, Kratos, faz um favor às pessoas e ainda bem que estás a escrever e não a falar, senão as pessoas não te entendiam. Ouviste, ó, Soriano? Grande Kratos. Olha agora este avanço ali a tentar surpreender. Chunky não se surpreende, finaliza o Watson, mas PNR faz a trade. E olha agora aqui também o Stoke a deixar já ali muito maltratado o Stadodo. Deixa também já maltratado ali o Show. Que acaba por ser finalizado. É finalizado. Ui, que bala do Riz. O que é que foi aquilo, meu Deus? Olha, o Stadod a tentar arriscar. Vamos ver se ele está esperto. Está espertíssimo quanto à possibilidade de ter ali alguém. O Stoke é que já nem imaginava que o Stadod ainda ali pudesse estar. 2 para 2. Stadod muito low HP.
No entanto, tão bem do outro lado, o Freisen está nessa situação. Com certeza, Kratos. Logo jogaremos para ver essa cena dela. Sabes que eu vou-te dar raids até não ver depois da manhã, né? Kratos, sabes já que. Olha o Riz numa posição a tentar surpreender. No entanto, ainda falta o Shurin. E agora já sabe onde está o Riz. Encaixa-lhe um bom headshot. No entanto, também fica muito maltratado o Shurin. Fica apenas a 12 de HP contra o Sadot. Tão bem a 12 de HP. Portanto, 12 contra 12. Bomba plantada. A vantagem é do Shurin. Vamos ver o que é que ele vai conseguir fazer. Vai marcando ali a região da ligação. Agora já largou essa região e vem tentando dar a volta aqui para o CT. Esconde-se atrás do bombsite antigo. O Stadud vai avançando em direção à bomba. Stadud procura o seu adversário. Não tem muito tempo. Deixa uma flash. Vai fazer o defuse. Mas o Shurin já vem. A bomba foi. O defuse. Stadud consegue o defuse. Fantástico play. 12-2. Demorou um. Um bocadinho de nada ao Shurin e quando vê o Stadud quer ter a certeza que acerta, parte para cima dele e não dá tempo. Muito bem jogado pelo Stadud, não desarma o defuse e super importante. Último round desta primeira metade e mesmo que os Imperial façam o 12-3, meus amigos, a vantagem é gigante por parte destes Hexagon. Errou! Agora entra ali no bombsite do B. Sem respeito, Stadud já é finalizado. Mas cá, da zona do stop, é quem finaliza é o Show. Freisen vai tentando dominar aqui o armazém do A. Watson deixa uma smoke. Watson consegue aquilo lá na main. Creio que o Watson não viu o terrorista a passar. Mas muito bem jogado pelo Riz. Faz o push. Finaliza o Chunky. E agora o último jogador está aqui na região do Back Alley. Vai ser apertado aqui na caixa. Vai ainda conseguir finalizar aqui o PNR. Riz já numa posição difícil de ser spotado. Ali pelo último jogador vivo dos Imperial. Dois jogadores praticamente com a vida cheia. Um deles mesmo, o Riz, a 100%. O Show ali a 48. É finalizado mesmo pelo Riz. Shurin é o último jogador a cair. 13-2. Vira com uma vantagem gigante para o lado terrorista. A equipa dos Hexagon. Ainda assim, se querem manter as esperanças, os Imperial vão ter que vencer o Pistol. É capaz, João. É capaz. Vamos ver como é que corre o pistol. Muito bem jogado para já pelo Da King. Com duas brilhantes finalizações. Agora sim acaba por ser finalizado pelo Riz, que já vê passar mais um jogador lá na região do Back Alley. O Show já dominou todo o bombsite do A e agora surpreende demais ali o Stoke. 3 para 1, Freisen é o último jogador vivo, estava mesmo ali na região do Pop Dog, mas vai ter que subir. Freisen de faca na mão, podes ir de USP, meu amigo, não é por aí que... Vais andar mais rápido ou mais devagar e ao menos se fores surpreendido tens uma arma que dispara. Não sei se lhe vais atirar a faca. Freisen vai então aqui com a sua USP. Tentar jogar este clutch 1 para 3. Obviamente não encontra ninguém. Agora sim encontra o primeiro, finaliza-o. Está do outro que andava ali aos saltos, mas já sabem onde o jogador está. Não há mais nada a fazer por parte do Freisen. Tem colete, vai tentar guardá-lo. Mas o round é dos Hexagon, 14-2. Possibilidade de fechar já nestes dois próximos rounds por parte da equipa dos Hexagon. Scrap, olha aí, qual é o viewer model?
Está aí a perguntar a alguém. Scrappy, tu é que percebes dessa cena, meu? Eu só venho aqui para comentar. Comigo é mais comentários de análise, view models e coisas, não sei. Isso não. Está Gigi, pronto. Dos hexagons só se esperava a vitória, ótimo. Mas é embora então. Em último round, vou-vos deixar aqui sem som só para saber se já acabaram, sim senhor. Os Panthers, portanto, apurados neste momento. Panthers, Devs e Hexagon, equipa de Ruben X. E vamos ver se estes Hexagon também se apuram. E então teremos duas equipas da organização Hexagon apuradas. Panthers e Devs, onde já estão à espera os Alien Tech e os Kick. E para já, temos já apuradas... diria eu que as melhores equipas nacionais. Panthers, Hexagon, para o qualificador fechado, entenda-se. Panthers, Hexagon, Devs, Kick, que apesar do lineup ainda não estar bem orientado, e Alien Tech. Portanto, temos já... está muito composto, muito composto. Já o qualificador fechado. E abre-se também a oportunidade de algumas equipas aparecerem. Portanto, e poderem chegar a essa fase final amanhã, no segundo qualificador desta Mosh LPGO. Agradecer mais uma vez, e como o jogo está aparentemente prestes a acabar, agradecer mais uma vez à Asus, à Twitch, à Mosh, obviamente pela organização desta LPGO, à Alien Tech e à Republic of Gamers. Muito obrigado a todos. Obrigado mais uma vez também à Mosh por me convidar e acreditar no meu trabalho. Espero que assim continuemos. Já sabem que o próximo qualificador é amanhã, a partir das 2:30 da tarde. Serei eu mais uma vez quem fará a transmissão e o cast deste mesmo segundo qualificador aberto. Dia 9 e 10 também estarei com vocês, mas isso teremos tempo de falar amanhã. O único jogador vivo é o Stoke PT. A bomba está plantada. Ele está no Pop Dog. É finalizado pelo Stadodo 16-2. E não há mais história para contar. Pelo menos não hoje, meus amigos. Mais uma vez, muito obrigado por terem estado aqui. Obrigado. Espero que se tenham divertido. Eu diverti-me imenso mais uma vez aqui a fazer esta stream para a Mosh e para esta Liga Portuguesa. Mosh que inovou, chegou com esta Liga e com a Taça de Portugal. Portanto, também vamos ter a Mosh Taça de Portugal de Counter-Strike. Portanto, um grande abraço a todos vocês que estiveram aí a assistir. Obrigado pelo apoio e pelo carinho. O meu nome é Chester e até amanhã. Ou então, até logo. Se passarem pela minha stream, ok? Um grande abraço a todos. Fui!